Vem aqui, não tenha medo, não. Vem aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Olha ele aqui. Vamos gravar hoje comigo? Vamos? Vamos gravar comigo hoje? Pronto, pode ir, pode ir. Ai, ai. Pode ir. Não, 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 não. Ai. Ai, ai, ai. Olá, pessoal. Olá, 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 olá. Cheguei. Tudo bem com vocês, pessoal? Eu sou o Davi, do canal Pano do Cerrado, e hoje é um episódio muito especial e diferente dos que eu já lancei aqui no canal, que é respondendo perguntas de vocês, perguntas biológicas, algumas crenças populares que vocês já colocaram aqui pra mim. E não se esqueça de se inscrever no canal, porque aqui é um canal que tem muito conteúdo pra vocês, um canal que eu faço com muito amor e carinho, e vocês vão estar me ajudando muito, tá? Ativa o sininho, compartilha com os amigos. Primeira clássica, é uma crença popular que todo mundo já falou, já deve ter ouvido falar, que é: manga com leite faz mal? Resposta: não. Não, Summer, não faz mal. Summer não é a cachorrinha que tá aqui. Manga com leite não faz mal, pessoal. É uma lenda popular, é uma crença popular que começou lá no período da escravidão, da escravatura aqui no Brasil. O leite era um material muito caro na época, era um recurso muito caro. Então, os senhores não queriam que os seus escravos tomassem o leite. E a manga era um fruto que dá abundantemente aqui no Brasil. Então, os senhores de engenho falavam isso para os escravos não pegarem o seu leite. E aí surgiu essa lenda de que misturar manga com leite faz mal, só para eles não pegarem o leite e ficarem apenas com as mangas, comendo as mangas, tá bom? Então, respondida a primeira pergunta aí. Segunda pergunta aqui mandada por você. Meu tornozelo, que já foi fraturado, dói no frio. É normal ou só coisa da minha cabeça? Porque a pessoa já viu outras pessoas comentarem sobre. Pessoa que fez essa pergunta. É verdade, é normal as articulações doerem no frio, os músculos doerem no frio. Por quê? Porque quando faz mais frio, os vasos sanguíneos, eles ficam com uma menor temperatura, certo? Então, quando essa temperatura diminui, o corpo precisa manter a sua homeostase, que é o equilíbrio do corpo, e fazer o corpo não perder muita temperatura. Então, os vasos sanguíneos contraem e, consequentemente, as musculaturas também ficam mais contraídas. Os tendões ficam mais contraídos. Para quê? Para manter essa temperatura. Então, quando isso acontece, gera uma dor, você fica mais rígido, inflama mais fácil, e é justamente por causa disso. Quando você faz um exercício, seus músculos não ficam mais soltos quando você está mais aquecido? É a mesma coisa. Vamos para a próxima pergunta, que é muito interessante. Ó, é verdade que as formigas são mais sujas que as baratas? É, pessoal, algumas até podem ser. Por quê? Porque as formigas, elas percorrem um caminho muito maior que as baratas. Então elas passam por diversas superfícies. E ela é bem menor. Ela consegue entrar em locais que algumas baratas, já viram aquelas baratonas gigantes, né? Não conseguem entrar. Então, bactérias, fungos ou até mesmo vírus podem ficar na superfície dessas formigas. Tá? Então, se você vê uma formiga num bolo seu, no seu café, ela é suja ou mais suja até mesmo que uma barata. Então não fique, ai, a formiga é fofinha, não vou matar ela, não vou tirar ela. É, não mate, pessoal, dá dó mesmo. Mas não vou tirar ela daqui porque ela é fofinha, ela não faz nada. Pessoal, tire. Por quê? Porque ela percorre vários lugares, então ela não é muito higiênica não, tá? Próxima pergunta. Um narval consegue se reproduzir com uma baleia? O que é um narval? Narval é como se fosse uma baleia também. Eles pertencem ao grupo dos cetáceos. Que animais estão classificados como cetáceos? São baleias, são golfinhos, são belugas, aquele bichinho branquinho que eu vou falar pra vocês já já. São orcas. Então, todos esses animais são cetáceos e eles são mamíferos, como nós, mas vivem no oceano, tá? E a resposta é que sim, os narvais, eles podem se reproduzir com baleias. Qual baleia? Já
houveram relatos e estudos feitos de que uma baleia beluga já se reproduziu com um narval e formou um híbrido, que é o narluga. Narluga é um nome meio diferenciado. É um híbrido. Então esses animais, eles podem formar híbridos. Pode acontecer, mas híbridos são geralmente estéreis, tá? O que é estéreo? Você não pode formar, por exemplo, dois narlugas e fazer essa espécie, essa nova espécie, nova classificação, se reproduzir. Por quê? Porque geralmente na biologia, animais, é uma regra, né? Geralmente, animais da mesma espécie conseguem gerar descendentes férteis. Animais de espécies diferentes não geram descendentes férteis, ou seja, eles não conseguem se reproduzir, tá bom? Próxima pergunta, essa aqui era bem específica, eu nunca tinha ouvido falar dessa planta. Sobre a arruda, ela cura alguma coisa? Ó, a arruda era uma planta que é muito tóxica, muito. Então, se usada em doses elevadas, pode causar muitos problemas para nós. E se animais como cachorros, gatos, comerem essa arruda, pode causar muitos problemas para eles também. Pode levar até a morte. Então, se você tiver uma arruda na sua casa, deixe longe desses animais porque ela é tóxica. Mas, segundo um artigo que eu vi aqui, vou deixar ele aí para vocês, a arruda já foi utilizada e ainda é utilizada para processos farmacológicos e também para rituais espirituais, para dar uma limpeza no corpo e tudo mais. Não é ciência isso, esses rituais são pseudociências, tá? O que a gente precisa ver é se ela realmente funciona através de propriedades farmacológicas, tá? O que a gente realmente precisa analisar é se a arruda possui propriedades farmacológicas que possam ajudar o nosso organismo. Então, segundo esse artigo que eu vi aqui, a arruda, ela tem propriedades contra vermes, ou seja, pode ajudar a matar vermes no corpo, estimulantes, diminuir a sua febre, tá? Então a arruda, ela tem várias propriedades medicinais que devem ser dosadas corretamente para seu uso. Ela não é recomendada no uso do dia a dia, ali a primeira opção de tratamento vai ser a arruda. Porém, se várias questões não funcionarem, vários casos não funcionarem, a arruda ela é utilizada, tá? Além disso, ela possui propriedades antibacterianas, antimicrobianas. Então a arruda, se dosada de maneira correta, pode funcionar. Mas ela não é muito indicada por ser muito tóxica, se utilizada em dosagens muito altas, tá bom? Última pergunta para nós fecharmos o vídeo é... Essa aqui é bem interessante, hein? Não sei se vocês já ouviram falar. É verdade que borboletas comem restos humanos? Essa pessoa tem muito trauma de borboletas, né? Pra falar uma coisa dessa, já pesquisou muito sobre o assunto, já viu alguma coisa assim. E, pessoal, tem uma espécie de borboleta que ela se alimenta de restos, de cadáveres. Essa borboleta é chamada de imperador roxo. É esse bichinho bonitinho aí que vocês estão vendo aí, eu tô nele, sei lá, tô montado nela aqui. E a imperador roxo, ela gosta muito de seiva de carvalho, esterco, urina e cadáveres de animais em decomposição, tá? Geralmente, as borboletas gostam muito de néctar das plantas, de pólen, então elas são muito conhecidas por serem polinizadoras, tá? Mas elas também gostam de também pegar minerais, como em lágrimas, como em água, tá? Não sei se vocês já viram alguma foto de uma borboleta pousando num jacaré, perto do olho do jacaré. Ela vai lá para absorver esses nutrientes para ela, esses sais para ela. Então, verdade, a borboleta, existe uma espécie de borboleta que se alimenta dos nutrientes de cadáveres em decomposição, tá bom? Mas de esterco e urina... é mais comum do que vocês pensam, tá, pessoal? Então a borboleta não é tão limpinha assim como vocês acham. E tem algumas borboletas também que são tóxicas. Então não saiam pegando as borboletas por aí como qualquer coisa, tá? De qualquer jeito. Beleza? Vocês têm que conhecer antes de mexer no animal. Bom? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Dei vários motivos aí para você se inscrever, dar like, muitas informações legais aí para vocês.
E vou pegar minha cachorrinha aqui pra vocês se despedirem dela, tá? Vamos lá. Summer. Tchau, pessoal. Nossa, tá pesado, hein? Tchau, dá tchau. Dá tchau pro pessoal. Tchau. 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 Tô pegando ela toda errada. Tchau. Tchau. Tchau, pessoal. Tchau.